Olá, boa tarde. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. Termina hoje o prazo para sacar o dinheiro das contas inativas do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, mas em alguns casos o saque do FGTS poderá ser feito até 31 de dezembro de 2018. A repórter Luana Karen explica para a gente. Olá, Luana, boa tarde para você. Olá, Roberto, boa tarde, boa tarde a todos. Esse prazo extra vale para quem comprovar que não compareceu à agência porque estava doente ou preso. No caso das pessoas que estavam doentes, a comprovação deverá ser feita exclusivamente nas agências da Caixa Econômica Federal, mediante a apresentação do atestado médico. Já no caso das pessoas que estavam presas, elas devem apresentar certidão obtida na vara de execução penal, vara de execução criminal, juízo responsável pelo decreto da prisão ou pela autoridade da unidade prisional. Quem não se enquadra em nenhum desses dois casos, o prazo terminou agora às quatro da tarde, horário de fechamento das agências bancárias. De acordo com a Caixa Econômica Federal, até o dia 19 de julho, foi pago o equivalente a 98% do total disponível para saque, que era de 43 bilhões e 600 milhões de reais. E cerca de 84% dos trabalhadores que tinham direito aos recursos, fizeram saque até o dia 19 de Julho. Roberto? Tá certo, Lana. Obrigado pelas informações. O presidente Michel Temer acompanhou neste domingo a operação que combate o crime organizado no Rio de Janeiro. Ele fez um sobrevoo pela região onde as tropas federais estão atuando. Segundo o presidente, com o apoio das Forças Armadas, já foi possível ver uma queda da criminalidade na capital carioca. Vamos ver como foi essa visita na reportagem de Natália Mello. Em encontro com oficiais das Forças Armadas e autoridades, o presidente Michel Temer acompanhou o andamento da Operação O Rio Quer Segurança e Paz, iniciada na última sexta-feira para ajudar a combater a violência no Estado. Temer destacou a importância do trabalho de inteligência e de integração entre agentes de segurança pública pelo fim do crime organizado. Já diminuiu nesses dois, três dias enormemente o índice de criminalidade, hein? especialmente no tópico do roubo de cargas. As ações no Rio de Janeiro começaram após a publicação do decreto de garantia da lei e da ordem. O documento assinado pelo presidente Michel Temer autorizou o uso das forças armadas do estado até o dia 31 de dezembro. No total, são 8.500 militares, além de integrantes da Força Nacional e da Polícia Rodoviária Federal. Nada impedirá que no começo do ano nós renovemos este decreto. Para fazê-lo vigorar até o final de 2018. E, evidentemente, tudo isto poderá indicar que a ação conjunta, coordenada, destas forças de segurança possa uh, ampliar-se depois para os anos para os anos seguintes. Para acompanhar de perto a primeira fase da operação, o presidente Michel Temer sobrevoou a região metropolitana do Rio de Janeiro, onde o patrulhamento está atuando. A etapa envolve ações de reconhecimento de áreas e levantamento de dados para que os próximos passos sejam definidos. Serão várias fases dessa operação. Uma segunda fase cuidará exatamente do, do combate mais direto, muito objetivo. Em relação às organizações criminosas, a questão das armas, porque é um tópico prefeito muito preocupante aqui no Rio de Janeiro, o número de armas que se alardeia, né? aqui existentes no Rio de Janeiro, de igual maneira o tráfico de drogas, enfim, as organizações criminosas em geral. Os analistas do mercado financeiro mantiveram as estimativas para a taxa de juros e para o crescimento da economia brasileira em relação à semana passada. No caso dos juros, os economistas ouvidos pelo Banco Central apontam que a taxa Selic será de 8% ao final de 2017. Já para o PIB, a expectativa é de crescimento de 0,34%. Ainda de acordo com o Boletim Focus, divulgado nesta manhã pelo Banco Central, a inflação deve chegar a 3,4%, abaixo do centro da meta, que é de 4,5%. E pelas redes sociais, o presidente Temer falou sobre a melhora na economia, com queda da inflação, alta na produção industrial e modernização do setor de mineração. O governo está melhorando a economia. A inflação baixou no mês de junho. Nos últimos 12 meses, está em 3,5%, contra mais de 10% quando assumi a presidência da República no ano passado. Outra boa notícia é que, pela primeira vez em quatro anos, a taxa básica de juros está abaixo de dois dígitos. Os juros caíram para 9,25% ao ano. É a sétima queda seguida. Isso é importante para você. Que quer comprar a casa própria, adquirir um carro ou eletrodomésticos, por exemplo. Mas as boas notícias não param por aí. A produção industrial avançou e cresceu 4% em relação a maio do ano passado. Demos ainda um passo decisivo na modernização das leis do setor mineral. Eliminamos entraves, facultamos atividades de pesquisa, fortalecemos a segurança jurídica, simplificamos processos. E criamos a Agência Nacional de Mineração. Tudo isso respeitando o meio ambiente. Esses bons resultados só nos animam a continuar trabalhando pelo Brasil. E o governo federal cortou mais de 4 mil cargos em comissão, funções de confiança e gratificações em toda a administração pública federal. A reestruturação é um compromisso assumido pelo presidente Michel Temer com o objetivo de racionalizar a estrutura de pessoal. Esses cortes geraram uma economia orçamentária anual de cerca de 193 milhões de reais. De acordo com o ministro do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, Diogo Oliveira, pela primeira vez na história, os cortes de funções e cargos comissionados alcançaram um universo tão abrangente de órgãos e entidades do Executivo Federal. E toda essa mudança na gestão pública já trouxe resultado para as contas do governo. No primeiro semestre deste ano, o custo real da administração pública caiu 7,2% descontado IPCA do período. Na comparação semestral, houve quedas reais nos grupos de material de consumo, energia e água, serviços de apoio e com comunicação e processamento de dados. O Repórter NBR fica por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação está disponível na internet. Uma boa tarde para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.